galera, tudo bem com vocês? Sei que faz muito tempo que eu não faço vídeo pra vocês. Muito tempo também não, né? Não vamos exagerar. Faz algumas semanas. Quem sabe um mês, né? Ou mais. Não sei. Ou menos. Motivos de carnaval. A gente foi viajar. Eu ia fazer vlog, mas eu resolvi não fazer pra aproveitar a minha família, aproveitar aquele momento. Então eu resolvi não fazer vlog, não fazer nada. Eu não sei se vocês também são assim, mas eu não posso viajar. Eu demoro duas semanas pra conseguir me organizar de novo. Então por isso que eu demorei tanto tempo assim pra fazer o vídeo pra vocês e voltar, né? Uhum. Agora tu pode falar. E o vídeo de hoje eu vou mostrar as comprinhas que eu fiz ultimamente. Não são altas compras, não são horrores de compras, mas eu achei que valeria mostrar aqui pra vocês. Então, quem quer ver as compras que eu fiz nesse mês, continua assistindo o vídeo. Vou começar pela Marisa, que foi uma pecinha só que eu peguei. Como eu estou trabalhando agora, menina responsável que eu sou, eu tenho que optar por coisinhas mais básicas. E eu achei essa camisetinha aqui. Não dá pra ver direito aí. Mas ela é uma t-shirt, que é um tecido meio transparente, bem molinho, bem levinho. É de listra preta e branca. Ela foi R$39,90 na Marisa, então eu comprei ela não só pra trabalhar, mas também pra usar no dia a dia, porque é bem boazinha. Foi só essa peça que eu comprei na Marisa. Eu não sou muito de comprar coisas na Marisa. Eu nunca acho nada que me agrade. Vamos pra Renner agora. Na Renner eu comprei esse cropped de jeans. Ele não é bem jeans, ele é só tipo tingido, como se fosse um jeans. Fazia tempo que eu queria um assim. E eu gostei bastante dela porque ela é malinha e parece ser um jeans, realmente. E acho melhor até do que usar o jeans é meio duro assim, não sei, me incomoda. Daí eu amei essa aqui, acho que ela foi uns R$49,90 na Renner. Comprei também outra cropped que eu achei bem linda, que eu tava procurando umas coisas mais coloridas assim pra usar no carnaval. Daí eu achei essa aqui, não é tão colorida, mas é mais colorida do que as coisas que eu tenho. Essa cropped aqui, ela é toda cheia de bolinha. Ela é preta, com bolinha branca e umas flores. Então eu achei ela bem legal. E ela tem aqui desse lado aqui, ela tem um bolsinho. Nem dá pra ver direito o bolso, mas ela tem o detalhe do bolso. E ela também foi uns R$49,59. E aqui embaixo ela tem uma renda. Opa, bem embaixo aqui, ela tem uma rendinha pra dar um detalhe mais legal. Comprei também essa outra cropped aqui, que é nessa cor marrom. Que cor que é essa, vida? Marrom cocô? Com preto. Ela é estilo nadador atrás. Ó, ela é bem bonita. Ela também é da Renner. Ela não sei quanto que foi. Deve ter sido mais ou menos essa base, R$39,49. Algo assim. E ela é cropped também. E eu gostei bastante dela. Comprei também uma saia de botão frontal preta. Eu tinha uma jeans, mas eu olhei essa aqui e gostei. Ela não é muito comprida. E ela é bem larga aqui na cintura. E ela foi R$99,90. Ó. Ela é de... é tipo camurça, mas não é camurça, é outra coisa. E eu amei ela. E ela tá até com etiqueta, porque eu comprei agora esse final de semana, então eu ainda não usei. E também comprei essa blusinha aqui que eu achei que ia super combinar com a saia pra fazer um look. É tipo um cropped também. Ela tem um botãozinho aqui atrás. Ela é assim, ó. Não sei como é que chama esse modelo de blusa. Ela é toda preta. Ah, eu achei que era bolinha, mas é um coraçãozinho.
Olha. Errou! Errou! Ela é toda preta, com esses pontinhos aqui branco, que eu achei que eram umas bolinhas, mas não é, é um coraçãozinho. Parece, pelo menos. Foi eu que tô viajando. Aí ela foi R$49,90. Ah, da Renner foi isso, passando para C&A. Eu tava querendo comprar umas roupas mais coloridas. Daí eu achei essa aqui, que eu achei muito bonitinha. Então eu trouxe ela tipo uma batinha. Ela tava, acho que até em promoção, ou... acho que tava em promoção. Ela é tipo uma batinha assim. Eu adorei a cor dela, que é esse azul com esse rosa. Acho que super combinou. E ela foi... essa aqui eu não sei dizer pra vocês quanto ela foi. Não lembro mesmo. Desculpa aí. E comprei um macaquinho. Eu tô a louca dos macaquinhos. A minha mãe tá pé da vida comigo que eu só compro macaquinho. Mas é que antes não vinha muito macaquinho de malha e eu prefiro mais o macaquinho de malha do que aqueles tecidos mais duros. Então eu tô aproveitando pra comprar. E eu já... quantos eu devo ter? Eu acho que uns 5, 6 macaquinhos. Macaquinho. Isso tudo comprado só nesse verão, que eu não tinha nenhum. Mas é assim, né, gente? Quando a gente acha coisa, gosta, tem que comprar, não adianta. Aí eu comprei esse aqui, que é o mesmo modelo de um que eu já tenho, que eu já sei. É um amarelo. O amarelo não tá aí, eu acho, né? Isso tá pra lavar. Ele é igualzinho, o modelo é idêntico, só muda a cor e o desenho das flores. Ele é amarelo, o outro. Esse aqui é azul marinho com essas flores. Eu adorei a cor dele também. Ele tem um detalhe aqui atrás, não sei se tá dando pra enxergar aí. Com umas tiras aqui. Fica um detalhe bem bonito nas costas. E ele é de manguinha, assim. E é bem bonito. E, se eu não me engano, foi R$49,90. É por isso que eu peguei outro. Então é isso, minhas comprinhas foram essas. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueça de dar um joinha pra ajudar a divulgação. Se inscrever no canal pra quem ainda não é inscrito. Quem tiver alguma dúvida, só deixar nos comentários. Sigam a gente nas redes sociais que vão estar aqui. Ou aqui. Ou no box de informações também. Beijinhos no coração e até a próxima. Tchau!